Quando chegamos aqui, aos bairros onde conta, e as crianças te abraçam como hoje fizeram, eu sei que é ao lado de uma força como a tua que vale a pena fazer política. É por isto que estamos aqui. É por isto que vale a pena mudar a vida das pessoas. Fui-me lembrar de um poema da Sofia de Melbrenner, que eu adoro, que sei umas partes, e que é tudo o que eu tenho visto em ti. Portanto, este é o minuto que eu te quero. Quero-te ler este poema e dedicar-te. Chama-se Porque. É da Sofia de Melbrenner, Andressa. Porque os outros se mascaram, mas tu não. Porque os outros usam a virtude para comprar o que não tem perdão. Porque os outros têm medo, mas tu não. Porque os outros são túmulos caiados onde germina calada a podridão. Porque os outros se calam, mas tu não. A nossa primeira prioridade foi olhar para Lisboa, ter uma visão estratégica, um planeamento estratégico, sobretudo para repovoar Lisboa. E o nosso programa está estratificado em 5 áreas: habitação, mobilidade, desenvolvimento humano, desenvolvimento socioeconómico e transparência. Temos estar na primeira linha da disponibilização de informação às pessoas, permitindo um escrutínio público diário. A Câmara Municipal não pode ter apenas uma atitude reativa em situações de limite quando exposta publicamente. Connosco, a política, a ação será diferente.